Galera, no vídeo a gente vai desenhar o Kiko do desenho do Chaves em desenho animado, passo a passo. Aqui é o material que eu vou utilizar. Agora aqui eu posso começar a desenhar o Kiko em desenho animado. Você vai, né, faz aqui o olho dele. Agora aqui faz essa parte aqui no olho dele. Agora aqui você vai, né, faz uma nariz aqui, né? Aqui a boca dele. Bem, assim. Agora aqui, né, você vai e faz a parte aqui, né, da boca dele. É bem assim. Essa daqui. E aqui na língua dele. Bem assim. Agora aqui faz essa parte aqui. E essa daqui, né, do rosto dele. Fez essa parte aqui. Bem assim, né? E essa outra aqui. Agora assim, né, você vai e faça a parte aqui do rosto dele. Essa outra daqui, né? Faz aqui a sobrancelha dele. Essa outra aqui. Bem assim. Agora aqui você vai fazer essa parte aqui, né? Do bonito aqui da cabeça dele. Agora aqui você vai e faz essa parte aqui, né? O boné dele. Essa outra aqui. Agora aqui você vai e faz essa parte aqui do boné dele. Toninho aqui. Agora aqui você vai e faz nessa parte aqui do boné dele. E assim. Aqui nós diminuímos um pouquinho essa parte aqui do boné dele. Agora aqui você vai fazer essa parte aqui. Essa outra aqui, né? Agora aqui você faz essa parte aqui da orelha dele. Puxa essa parte aqui, né? Bem assim. Agora aqui, né, você vai, faz o pescoço dele aqui. Essa parte bem aqui, né? Assim. Agora aqui você vai, né, puxa essa parte aqui e dá apagada aqui. Que vai sobrar se ela ficar levantada, né? Bem assim. Essa parte aqui, né, também. Agora aqui dá uma baixadinha. Essa parte aqui do boné dele, né? E agora você pode tentar com aqui, no braço dele, que vai estar levantado. Bem assim, né? Aqui nós, né, já fiz o braço dele aqui também, essa parte aqui. Então nós já vamos para a mão dele, né? Bem assim. Agora aqui, né, o dedo dele. Aqui no outro dedo dele, o outro aqui, e por fim essa parte aqui da mão dele, bem assim. Agora aqui você vai fazer essa parte aqui, agora aqui você vai, né, puxa essa parte aqui, e vai e faz essa outra aqui, né, do outro braço dele, bem assim. Aqui eu já fiz essa parte aqui. Então agora eu vou fazer essa daqui, né? E por fim, essa daqui. Agora aqui você vai fazer a mão dele aqui, né? E essa outra parte aqui da mão dele ficando bem assim. Agora aqui depois de fazer toda essa parte aqui, né? Você vai
Nem falha essa parte. Vem aqui, né? Agora aqui você vai fazer essa parte aqui, essa daqui. E termina fazendo a gravata dele aqui. Aqui assim. E assim. Agora aqui, né? Depois fazer essa parte aqui. Você vai, né? Puxa essa parte daqui. E faça outra aqui, né? Dele aqui do. Da roupa aqui do Kiko. Bem assim. Agora aqui você vai fazer essa parte aqui do short dele, né? E agora aqui você vai e termina aqui fazer o short dele, né? Ficando bem assim. Agora aqui, né, você vai e faz, né, as pernas dele aqui, ficando assim, uma perna dele aqui. Agora aqui você vai fazer essa parte da perna dele aqui, né, faz essa daqui agora. E agora aqui é por cima para desenhar o kit, né, você vai fazer essa outra perna dele aqui. Agora aqui, enfim, você vai fazer essa parte aqui, né? E agora aqui, você vai faz, tem que fazer aqui o sapato dele, bem assim. Então pronto, é só terminar de desenhar aqui o que do desenho do Chaves em desenho animado. Bem aqui. Agora aqui para começar a pintar, essa parte aqui é de azul, essa parte aqui tudinha aqui é de amarelo. Essa aqui, essa aqui, essa aqui, essa aqui. Agora, como vocês podem ver, né? A língua dele aqui é de rosa. Essa parte aqui é de vermelho, essa aqui é de vermelho. E a boca dele aqui também é de vermelho. Agora, como vocês podem ver, né? As mãos dele aqui é de bege, o rosto dele aqui é de bege. Essa parte aqui da perna dele aqui também é de bege. E agora aqui por fim, né? Essas partes aqui todas aqui, que assim que eu pintei agora, são de preto. Então pronto, né? Você também aqui desenhar, pintar o Kiko, desenho do Chaves em desenho animado. Bem aqui. Isso foi o vídeo de hoje, galera. Se gostou do vídeo, deixa o like, se inscreva no canal, não esqueça de ativar o sininho, das notificações para perder vídeo do canal. E até a próxima. Tchau!